Fala galerinha que me acompanha, amantes de trinca, apaixonados por choca, tá eu aqui mais uma vez. Hoje eu tô fazendo um vídeo aí mais diferente aí, entendeu? É o seguinte, a chuva tá vindo aí, gostosa, eu gosto demais de chuva. Então, é o seguinte galera, hoje eu vou falar aqui, um amigo, desde já agradeço a todos os inscritos, primeiramente. Obrigado pelo carinho, pela compreensão. O seguinte galera, eu peço que todos aí que estão no canal, vamos pegar firme, compartilhe o canal, dá seu like, deixa seu joinha lá, porque isso é muito importante pro canal, entendeu? E não deixe de se inscrever quem não é inscrito, ative o sininho de notificações, porque isso vai estar ajudando o canal, entendeu? Porque sem vocês aí, eu não vou estar aqui todo dia trazendo novidades para vocês, entendeu? E hoje eu vou falar de um assunto que um amigo pediu, que está acontecendo com ele, eu acho, se eu não me engano. E o que que acontece? Ele é um inscrito do canal. O nome dele é Vidal Quintino. É o Vidal Quintino. Ele pediu para fazer um vídeo hoje. Eu até resolvi gravar dessa forma aqui, mais diferente. Tá aqui o casais aqui, ó. Eles estão ali, ó. Né? Eles estão ali. E eu resolvi gravar aí, dessa forma, falando pra vocês. Hoje eu vou falar a respeito que o Vidal Quintino me pediu. Um abraço pra você aí, cara. Obrigado por você estar no canal. Sobre mortalidade de filhote. Né? Então, o que que acontece? Eu vou ensinar uma coisa para que dá certo na minha casa, né? Para não ter tanta mortalidade, né? Se possível, zero de mortalidade. Mas acontece de morrer algum ainda, isso aí não tem jeito. É uma coisa que não tem jeito, beleza? Então é o seguinte, galera. O que que eu faço? O principal é o início do trato do filhote, né? Ah, mas como assim, Dinei? Assim que ele eclode do ovo, quando a fêmea começa a tratar. Ah, mas é o que, Dinei? É o que que acontece? Se você der um bom trato no início, você não vai perder filhote estando mais velho um pouco. Você não vai perder filhote com poucos dias de nascido, tá? O que que eu sempre faço aqui em casa quando eclode o ovo? É o primeiro trato que eu dou durante 8 dias, galera. 8 dias. Eu dou fruta. 8 dias é só mamão, mais nada de fruta. Depois dos 8 dias, que eu procuro se eu vou deixar minha fêmea tratar até ele comer sozinho, eu procuro a dar variar, que aí eu coloco, vamos supor, um pimentão e uma maçã, um pepino e uma laranja, fazer uma suposição para vocês entenderem. Eu coloco um doce e um legume, né, uma fruta e um legume. Depois dos 8 dias que eu faço isso. Você entendeu? Isso é a fruta, galera. Continuo com a mesma ração, né, no caso eu trato com neotrópica. O que mais? Eu dou farinhada, né? Cada um usa a farinhada que queira, que consegue usar na sua casa aí. E dou uma verdura também. Só que o principal dos 8 dias é o mamão, o principal. E bastante tenébrio. Você entendeu? Bastante tenébrio. Por quê? O tenébrio ajuda a ter proteína no filhote. Beleza? Falei da fruta os 8 dias, depois vai revezar. E o tenebro? O tenebro é até o final, quando parar de tratar do filhote. Beleza? O tenebro, se você puder comprar, principalmente, mais inseto, ou adquirir aquelas baratas, aqueles grilos, melhor ainda. Que aí você vai dar tenebro, barata e o grilo. Tá? Beleza. Agora o ponto fundamental, eu vou falar algumas marcas aí. E se você puder
puder ajudar a fêmea duas vezes ao dia, mas isso é depois de 2 dias do filhote nascido, ajudar a tratar com a seringa na papinha, você vai e que você vai fazer? Você vai comprar essas marcas que eu vou dizer aí, qualquer uma delas, que seria a Gold para filhotes, que é a Super Premium, ou a papinha Alcon. Você vai pegar qualquer uma das duas. E você vai pegar essa papinha e misturar com o Nalite Baby, que é o Nalite Baby que faz evitar a mortalidade dos filhotes. E nisso, você fazendo essa papinha, quando o filhote estiver com 2 dias de nascido, você vai ajudar a mãe 2 vezes por dia, pelo menos 8 dias, beleza? A tratar. Se você quiser ajudar até o final do trato, não tem problema. De repente, enquanto ele ficar maior, você aumenta mais vezes ajudando ela a tratar. Você vai com 2, depois você ajuda 3, 4, 5 vezes ao dia. Ajuda a fêmea. E outra coisa, você vai pegar a farinhada que você mexe aí, eu coloco CC 20 e 30 com amendoim moído. E pego o Analyte Baby e misturo, porque a fêmea come aquilo ali com o Analyte e trata do filhote. Já ajuda mais. Beleza? Então, isso é o que eu faço, galera. O que que acontece? Vou falar a marca. É Alcon e Gold para filhote Super Premium. E o outro é Nalite Baby. Beleza? Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar... A fêmea eclodiu o filhote. O que que você já vai colocar de fruta? Mamão e inseto, seja ele qual for. Grilo, barata, tenebre. Beleza? Você já vai começar aí. A ração normal que você usa na sua casa. E a farinhada com a Nalite Baby. Com Nalite Baby. A farinhada, beleza? Beleza. Aí o que que você vai fazer? Você vai pegar e depois de 2 dias você vai pegar uma seringa, fazer a papinha com essas marcas que eu disse aí, qualquer uma delas, e o Nalite Baby, misturar e ajudar a fêmea a tratar. Você vai ver o tanto de filhote que não vai morrer na sua casa mais, porque essa é a melhor forma para você evitar. Agora, se você for tirar o filhote com 8 dias, como eu faço, daí você vai pegar essas marcas que eu te falei com o Nalite Baby, vai pegar uma mamão, uma banana, vai bater no liquidificador, fazer uma papa, misturar tudo e fazer a papa para ele, para você dar todos os dias sem a mãe dele tratar, entendeu? Aí tem essa diferença também, entendeu? Então você fazendo isso, você vai evitar muita mortalidade, cara. Porque o principal é o Nalite Baby. Ele ajuda demais, cara. Demais. E outra coisa fundamental. Tem inseto, cara. Seja tenebro, grilo. Ou aquelas baratinhas que a gente compra. Que tem lugar que vende elas. Sabe? Então passa a fazer isso. Que vocês vão ver. Que você não vai ter muita mortalidade mais. Acontece, galera. Não tem como salvar todos. Se você tirar 20. Às vezes morre 2. Entendeu? Já diminuiu. Às vezes morria 10, né? Então vai ajudar, é que nem eu tô dizendo. Só que, se você não fizer isso e não fazer todos os dias, aí sim seu filhote vai crescer fraco. Ah, Diné, mas remédio? Não, não dou remédio, cara. Porque você já vai estar, Deus do filhote, matando o fígado do passarinho. Entendeu? Deus de filhote. Então, galera, essa é a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Agradeço a todos do meu canal, todos os inscritos do meu canal, como eu disse. Agradeço o carinho que vocês estão tendo nos comentários. Quem tiver alguma dúvida e quiser que eu faça um vídeo, deixa lá no comentário que eu vou estar fazendo. Eu agradeço vocês de coração que estão me acompanhando aí firme aí comigo. Ajude a compartilhar o canal. Isso vai estar fortalecendo o canal, dando like, para eu estar aqui todo dia gravando um vídeo para vocês, entendeu? Quem não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações, compartilhe o vídeo, galera. Então vamos dar uma força, porque aí eu vou estar aqui, eu tenho certeza que tem muita dica minha, que eu acredito que esteja realmente ajudando várias pessoas aí, entendeu? Então vamos lá, só força, muito obrigado.
Que Deus acompanhe vocês e até a próxima. Valeu, galera!